E aí, pessoal, tudo bem? Mais um gameplay para o canal. Para você que não me conhece, meu nome é André e vamos testar o game Unexplored 2 The Wayfarer's Legacy. A descrição nos diz que é um RPG roguelite com uma pegada de tabuleiro, um mundo aberto baseado em nós e uma inovação na morte permanente. Informações adicionais estão na descrição desse vídeo, junto com as nossas redes sociais, caso você queira nos seguir lá também. E ajuda nós! Inscreva-se no canal se você não for inscrito. E se é inscrito, deixe seu like, seu comentário e, se puder, compartilhe esse vídeo. Isso ajuda muito. Então, sem mais delongas, bora para gameplay. Play. Aqui a gente vai ter um tutorial. Tá aqui nosso personagem. Uma alavanca. Aqui tá falando que a gente pode trocar armas, né? A gente vai poder ter mais armas num personagem só. O RT a gente ataca com a mão direita e com o LT com a esquerda. Tá. Vamos chegar perto aqui do personagem. A gente tem que trocar a arma, né? Ah, pegamos. Ali a gente tem um escudo e uma espada. Vamos atacar aqui. Ok. Tá falando que a gente pode bloquear com o escudo. Ah, bloqueia e ataca, né? Ok. Aí terminamos, vamos embora. Tá falando que a gente tem um ataque pesado, né? Um ataque mais forte. Então vamos atacar. A gente chega perto do inimigo, segura o RT. Mais de uma vez? É, duas vezes. Ok. Tem que esse. Ah, opa, ele vai atacar a gente. Oh. O inimigo ali é bravo. Ele veio pra arrancar o nosso couro. Isso aqui. Ah, é um baú. A gente tem adagas nesse baú. Então vamos pegar. Ali tá falando que a gente tem que apertar o Y. A gente tem inventário. Ah, a gente tem um menu do personagem. Temos o personagem, mapa, referência. É, objetivos, acampamento, a gente vai ter até acampamento e o inventário. E como é que a gente escolhe? Ah, tá. Aqui a gente pode ver por aqui também. Temos habilidades, né? Status do personagem. Mas ainda não tem muita coisa porque é um tutorial, né? Aqui tem o menu, né? O inventário do personagem. Temos nossas armas, missões, missões secundárias. E referências, né? Aqui a gente pode aprender sobre o mundo do jogo, sobre o jogo. Vamos equipar nossa adaga, colocar na mão direita, beleza. A gente tem que mirar isso e segurar o RT. Olha lá, e ele taca a adaga. Agora vamos equipar a nossa espada novamente, para a gente não ficar sem, né? Opa! A gente pode. Ah, a gente pode bater nos ratos. Ah, podemos bater no rato. Aqui temos outro baú. Vida! A gente pegou vida. Tá falando que a gente pode usar, né? Recupera 25% da vida, é isso? Recuperamos. Aí faz todo um efeito ali, né? Investigar. Ah, isso aqui é teste, né? Desafios. Vamos. É, com certeza isso aqui vai ficar mais difícil com o passar do tempo. Mas por enquanto aqui, com certeza, ele não vai deixar a gente errar, né? A gente não vai ficar preso no tutorial. Tá boa ali. Pronto, abrimos.
Tá falando que a gente agacha pra ficar em stealth. Ah, tem uma armadilha. Ó. Quando a gente agacha, a gente vê armadilhas nos locais, né? Tá. Então, já que ali é armadilha, aqui abre. E esse outro aqui é a mesma coisa, né? A gente aperta o X e pode chegar perto desses inimigos aqui. Aqui é a mesma coisa, né? Aí. Para isso a gente tem que agachar, a gente fica em modo stealth, né? É aqui a mesma coisa, a gente agacha, vasculha e pega, né? Tá falando que a gente vai pegar uma pequena chave. Abrimos. O que que é isso aqui? Sparks. Isso aqui são usados no, nos testes da Fortune, né? Fortune. É, pode ser que é chances, né? Ou sorte. Vamos pegar tudo. A gente pode mudar a câmera aqui, né? Pôr mais perto, mais longe e meio termo. Tá, vamos deixar assim mesmo. Podemos acender as luzes. Vamos embora. Ah, mudou um pouco o mapa, né? Ficou maior o mapa, o mundo do jogo, né? A gente também pode coletar recursos no mapa, olha aí. Legal. Vamos coletar. O que que é isso aqui? Ah, a gente pode. Ah lá, ele deu carne. Não, não, não. É pra pegar. Eu tô tirando mais carne. Pegamos couro e carne, é isso? É, aqui falou que a gente pode criar acampamento, né? Clica aqui. Tá. Criamos nosso acampamento. Podemos acender nossa fogueira. Aqui a gente recupera vida, né? A gente usa aqui e recupera vida. Podemos preservar a comida. Vou usar um desse aqui, tá? E aqui a gente pode passar o tempo. E aqui desligar, né? Isso aqui é o quê? Tirar o acampamento? Vou desligar. Tá, vamos embora. Ah, a gente pegou uma staff. A gente tem uma staff aqui. Vamos mudar. O que é isso? Ah, a gente pode tacar magia, né? Usar uma magia com a staff. Mas eu acho que. Ah, se a gente sair, não. Não pode usar. A gente tem que ficar nessa área aqui desse altar aqui. E atacar, né? É isso mesmo. Aí, aqui já não funciona. Aqui já não funciona mais. Para funcionar, a gente tem que chegar aqui perto. Aí. Aí agora deu certo. Vamos embora. É muito interessante o game. É uma pena que não tem em português, né? Ele só tem em inglês o game. Mas dá para brincar, né? Não tem muito. Tá aqui. Tá falando que a nossa staff, ela ilumina, né? Onde tá escuro. Temos mais um baú aqui. Isso aqui deve ser de abrir as coisas. Isso aqui é flecha, vida. E temos a nossa tocha. Ah, a gente pode equipar tocha? Ah, podemos, ó. Mas eu vou deixar na staff, né? Ah, a gente tem outro poder da staff aqui. Nossa, que isso? Olha aí. Eu acho que a gente não pode ficar onde tá caindo aquelas pedras, né? Senão machuca. Tá. Vamos agachar aqui para ver o que tem aqui nesse. Ah, pegamos um item aqui.
Ok. A gente pode equipar ele? Vamos ver. Equipar. Ah, a gente equipou. A gente equipou a roupinha dele. Eu não sei se é a roupinha, né? Mas a gente equipou. Levanta. Temos um baú aqui. Ah, e esse baú aqui tem um desafio, né? Vamos tentar. É, já deu errado. Acho que a gente tá com pouca sorte. É, falhou. Vamos, né? Com pouca sorte não vai adiantar a gente ficar tentando. O que é isso aqui? A gente pode coletar. Coletamos. Ah, isso aqui é aquele lugar que a gente não podia passar, né? Do outro lado da porta. Então vamos embora. Aqui não tem saída. Também não. Então é só aqui mesmo. Ah, aqui ativou, ó. Quando a gente chega perto, ativa. Ai, ele dá dano na gente. Opa. Meu Deus. Meu Deus. Aqui a gente leva dano de todas as direções. Toma dano de todas as direções. Aqui não tem nada. Já temos um baú aqui. A vida, né? E o que que... Ah, tem um Sparks aqui, né? Vamos pegar também. Fizemos uma oferenda. A gente terminou o tutorial. Terminamos. Aqui podemos criar um novo jogo, né? É, tem as dificuldades. Eu vou deixar essa daqui, que eu acho que deve ser a normal, né? Vamos lá. Nessa parte aqui, a gente pode escolher ajustar a dificuldade do jogo. A gente pode deixar os inimigos mais difíceis. Pode colocar vida extra. Tanto benefícios como dificuldade a mais no nosso jogo, né? Eu vou deixar padrão para a gente ver, né? Mas aqui dá para mudar muita coisa. Então, pronto. Aqui podemos escolher nosso personagem. A gente pode criar um personagem da forma que quiser ou deixar que o jogo crie para a gente. Eu vou deixar dessa forma para a gente ir mais rápido, né? Aqui ele foi criado, né? O jogo criou para a gente. Ele escolheu as habilidades e tudo mais que tem que escolher, mas a gente pode escolher da forma que quiser, né? Da forma que a gente quiser. Então, vamos lá. Ah, tá carregando, né? Ah, ainda tá carregando. Eu tô olhando, falei só, mas não tá movimentando, não tá mexendo. Tá. Nós chegamos no mundo do jogo. Ele pegou a staff. Ele pegou a staff. A gente tem um escudo e uma lança, né? Vamos embora então. Aqui. Quem é esse bichinho? Opa! Ele pediu pra gente correr. Então vamos correr, né? Vamos correr. Ah, tá. Aqui agora a gente pode escolher o caminho que a gente quer, né? A gente tá nesse lugar aqui. Eu vou escolher esse caminho aqui. Vambora. Aqui que começa o roguelite, né? Que você vai escolhendo o caminho, né?
É, não pode morrer, né? Se morrer, volta no zero. Ah, encontros. A gente tem encontros, mas eu acho que pode explorar também. Eu acho que pode, né? A gente não passa aqui. Eu acho que o único lugar que a gente tem aqui são encontros mesmo. É só tem que conversar com esse. Cadê ele? Ele tá por aqui, né? Aquele aqui. Mas não tem muito o que fazer, né? Acendemos a fogueira. Vamos embora. Continuar nossa jornada. A gente pode explorar essa área aqui. Vamos explorar então. É um acampamento, né? Um acampamento. Ah, é um vendedor. A gente pode comprar itens dele, né? Como a gente não deve ter muita coisa, mas eu não vou comprar nada. Mas a gente pode comprar. A gente nem tem como comprar, né? Tá, beleza. Podemos vender também? Deixa eu ver. A gente pode vender também. Isso aqui é para vender. Tá. Vamos investigar. Ah, tem uns itens aqui, ó. Nossa, ainda bem que ele não viu, né? A gente catou os itens dele. Meu Deus, vambora. Vamos continuar nossa jornada. Agora o que que a gente vai fazer? Vamos vir aqui. Mais um encontro. Eita, que isso? O bicho nervoso ali querendo a gente. Ele quer lutar com a gente de toda forma. Eu vou é correr dele. Aqui. Aí, detonamos. Ai, meu Deus. Não, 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 não. É fria. A gente não deve. Opa, isso aqui também é inimigo? Não. Será que a gente tem que arrumar? Ah, vambora. Chegamos num castelo. Ah, chegamos num castelo. Parece que eu até bati o palma. Parece que eu até bati o palma quando a gente chegou aqui. Esse lugar aqui, a gente pode melhorar armas, né? Tem os vendedores aqui. É uma base, né? Isso aqui é a base. Podemos conversar com a galera tudo aqui. Mas eles são de poucas conversas, né? Eles não são de muita conversa. Essa daqui é isso mesmo. Isso aqui é uma base, né? Você pode melhorar itens, vender. Tem seu baú pessoal aqui, eu acho. Né? Agora vamos achar o caminho que a gente tem que seguir. Eu acho que é por aqui, ó. Isso aqui é o quê? A gente não pode entrar, ainda tá fechado. Scuttlebutt.
Opa. Pediu pra gente investigar, mas não tinha nada. O negócio ali fechou de novo. Lore Master. Enter Vault. Isso aqui é... é isso mesmo, isso aqui é pra gente guardar nossos itens. A gente pode guardar nossos itens aqui, né? Nós temos um baú aqui. Mais uma vida. O que, que é isso? Um escudo? Parece que nosso inventário tá cheio. A gente tá precisando de vender itens, né? Isso aqui eu acho que é pra melhorar armas, mas a gente não tem recurso ainda. A gente deu uma explorada nessa cidade toda aqui. Vamos embora, né? Tem que achar lugares de saída aqui agora, né? Eu fiquei preso. É por aqui, nesse lugar aqui. Acho que é pelo mesmo lugar que a gente entra, a gente tem que sair. Tá. Ah, agora a gente pode escolher vários lugares, ó. Vários lugares. Vamos escolher esse aqui que tem um encontro, né? Pra gente lutar. Vamos embora. Tá cheio de bicho ali. Cheio de bicho, mano. Cadê? Tem mais aqui, ali. Eita, nós. Diz que o cachorro tá lutando com um rato? É isso. O bicho fugiu. Ele fugiu. Vamos embora. A gente... a gente acabou perdendo vida aqui, hein? Vamos explorar essa área. Não tem muita coisa aqui. Só tem plantas, né? A gente não pode passar por aqui? Será que temos que voltar? Ah, eu acho que a gente tem que seguir a estrada, né? Vamos seguir a estrada aqui. Ah, não tem. A estrada termina aqui. Então vamos voltar, né? Parece que não tem nada aqui. Nossa exploração aqui não deu muito certo, não. Vamos voltar... vamos voltar aqui para a cidade. Voltar para a cidade e vamos vir aqui nesse lugar aqui. Vai ter um encontro aqui. Vamos lá naquele encontro. Ah, esse aqui é um vendedor, né? Outro vendedor. Ele tá vendendo um monte de coisa ali. Vamos ver se a gente tem alguma coisa pra vender. Não tem nada. Só tem nosso pão. Pessoal, então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado demais desse Conferindo o Game. E ajuda nós. Inscreva-se no canal se você não for inscrito. E se for inscrito, deixe seu like, seu comentário. Se puder, compartilhe esse vídeo. Isso ajuda muito. Um grande abraço a todos. Até a próxima. É nóis. Tamo junto.
Huh.